conforto e qualidade. Tudo que você quer, tem moda e novidade. Vem pra Tati Vier, beleza e elegância, tendência pra mulher, vestir com atitude. Mostre quem você é, se é moda que você quer, Tati Vier. Conforto e qualidade, tudo que você quer, tem moda e novidade. Vem pra Tati Vier, beleza e elegância, tendência pra mulher, vestir com atitude. Mostre quem você é, se é moda que você quer, Tati Vier. Conforto e qualidade, tudo que você quer, tem moda e novidade. Vem pra Tati Vier, beleza e elegância, tendência pra mulher, vestir com atitude. Mostre quem você é, se é moda que você quer, Tati Vier. Tati Vier Modas, Moda Center, Setor Branco, Rua C, Box 49.